esse momento é um momento histórico para, principalmente aqui para nós de Caxias, porque na última eleição foi um movimento muito espontâneo, mas não foi organizado. Era cada um fazendo a sua parte. E assim, muito disperso o movimento. Mas o que a gente está fazendo a partir de hoje é iniciando um movimento organizado. E isso conta muito numa mobilização. Quero aqui agradecer a presença desde já da Amanda, lá de Bom Jesus. É isso. Ela coordena o movimento aí Agora é Ciro no Nordeste. E ela vai explicar um pouco pra gente como é que funciona a embaixada, né, e tal, essa ideia que está surgindo aí dessa mobilização que também é espontânea. É um movimento apartidário. Pode ser partidário em alguns lugares, mas pode ser apartidário em outros. O importante é que a gente congregue as forças em torno do Ciro. E quero agradecer ao Herbert Dallenhaus, que tá aí com a gente. O Herbert foi candidato nas últimas eleições também, né, Herbert? Aqui na cidade. Mas assim, a ideia é que a gente busque pessoas de todos os segmentos. O Victor Cantanhede é cantor aqui na cidade. A nossa amiga Lisiane é do cerimonial aqui. É uma pessoa que cuida do cerimonial da gestão municipal em Caxias. O Jorison é jornalista, acabou de se formar aí. Conseguir a sua DRT. O Caio é um companheiro novo aí que está chegando nessa mobilização. O João também. O João tá com o nome de Tássio aqui, viu? Então, gente, Então, desde gente, já eu quero aqui agradecer quero a aqui todos agradecer vocês que todos estão vocês. nessa mobilização. Meu amigo Flávio Henrique acaba de chegar. Flávio Henrique, que também foi candidato nas últimas eleições aqui na cidade. Então, a gente está começando esse movimento de uma forma organizada. Eu acho isso muito importante. Antes de passar a palavra aqui a Amanda, eu quero só destacar assim que qual a importância desse movimento em Caxias nascer de uma forma não partidária. O objetivo é exatamente agregar o máximo de pessoas possíveis. E a gente sabe o quanto de desgaste há nas legendas partidárias em todo o Brasil. A gente sabe disso. Mas a gente precisa compreender que hoje o projeto, nós não vamos votar em uma pessoa, nós vamos votar num projeto. Nós estamos aqui para falar de um projeto. O Brasil está precisando de um projeto. E a gente precisa abraçar um projeto e não um mito, um salvador da pátria, como costuma dizer aí o Ciro Gomes. Então a gente precisa compreender o que que o Ciro está defendendo. Essa é a proposta dessa embaixada, então. Eu quero aqui convidar para fazer uso da palavra nesse primeiro momento a Amanda, e porque ela vai nos dizer um pouco da ideia da embaixada, como é que surgiu, quem teve a primeira ideia e como é que essa ideia está se espalhando pelo país. E aí eu vou pedir, cada pessoa vai ter um momento aí de poder falar também daqui a pouco, mas a gente vai começar pela Amanda, para que ela explique para a gente. E aí, enquanto isso, a gente pede que todos permaneçam com seus microfones desligados. Em seguida, assim que a gente terminar a fala dela, a gente abre para todos poderem falar também, ok? Boa tarde, Amanda. Muito obrigado aí pela sua disponibilidade. Boa tarde a todos, boa tarde aí, meu amigo Julimar. Inclusive, eu estou em dívida com você, né, Julimar, dessa nossa conversa, desse nosso papo. Estou à disposição de todos. E assim, essa ideia da embaixada, ela serviu para quê? Para que a gente pudesse, nós militantes, o movimento Agora é Ciro, é um movimento suprapartidário, ele independe do partido. Óbvio, a maioria dos militantes estão no PDT, que é o partido do Ciro Gomes. Mas Sim. tem gente até do PSB, que a gente tem essa questão aí de saber se eles vêm conosco. Tem gente do PROS, tem gente do PP, tem gente da Rede, do Partido Verde. Então, tem vários partidos em torno de uma única ideia que é, igual o Julimar falou, olha, parabéns pelas suas palavras, Julimar, em torno de um projeto. A gente não está aqui endeusando uma pessoa. Se Deus livre o Ciro Gomes falecer, a ideia vai ficar. O Ciro Gómes, ele é um herdeiro de Getúlio Vargas, que é trabalhista, desenvolvimentista,
Depois passou o legado para a Brizola, que é um desenvolvimentista que era do PTB, depois teve o PDT. Temos hoje aí a nossa ideia de desenvolvimento do país, de promover a justiça social do país em torno do Projeto Nacional de Desenvolvimento. Então, isso aqui, esse projeto, né, que está, que é hoje, mais para frente vai ter um projeto mais atual, que já tivemos em outros épocas. Então, hoje, nós temos aqui uma cartilha, vamos dizer assim, o Ciro sempre fala, quem Sim. viu o vídeo do Ciro hoje, ele fala, está aqui, o projeto está todo aqui, são propostas soluções para o nosso país, para que promova a real justiça social. E a embaixada, ela é uma forma da gente levar esse projeto para o país inteiro, para todos os municípios. É tanto, né? Tinha um pessoal do grupo da Turma Boa, convido vocês a fazer parte do grupo da Turma Boa do Maranhão. Eu coordeno os estados do Nordeste, eu sou apenas uma militante que não estou ganhando absolutamente nada com isso, muito pelo contrário. Digo aqui a vocês, esse banner aqui atrás saiu do meu bolso, que não é muito, sabe, os adesivos aqui eu mandei fazer. Então a gente tem esse trabalho de formiguinha, cada um no seu, em prol de uma ideia. Estou coordenando o Nordeste, assumi essa função a convite da Fabiola Bani, ela é lá de São Paulo, ela em parceria com o Curupira foi quem criou essa arte, agora é Ciro, é do Henrique Curupira, não sei se vocês conhecem, né? Está militando nas redes, sabe? Então, o Curupira, ele cedeu os direitos, o agora é Ciro, para Fabiola. Tem o pessoal de São Paulo, que é muito ligado ao Antônio Neto, e a gente está com esse projeto, tem o site, acessem o site, www.agoraeciro.com.br. Tem lá a gente, tem lá o material, os adesivos, tem lá que se você quiser receber em casa, se você quiser formalizar sua embaixada. Então, para quê? Para que a gente possa incentivar as pessoas a criarem pontos para dar apoio à militância. Depois que eu divulguei, a exemplo, eu sou aqui do interior de Piauí, Bom Jesus no Piauí, sul do estado. Depois que eu divulguei que aqui em Bom Jesus ia ter uma embaixada, apareceu gente de vários municípios vizinhos querendo um adesivo, querendo montar uma embaixada, porque não é bicho de sete cabeças, gente. É um local físico. Eu estou aqui, é o meu curso, eu tenho um curso, uma sala aqui comercial, vamos dizer assim. E aí eu trouxe o banner, trouxe os adesivos, e nos horários que eu tiver aqui, eu tiver alguém aqui, a pessoa vai entregar esses adesivos. Mas é importante que a militância ela saiba onde buscar esse material. Nem todo mundo, gente, vai poder colar um adesivo. Mas nós temos um trabalho de formiguinha divulgando o Projeto Nacional de Desenvolvimento, hoje levado por Ciro Gomes. Então, esse é um trabalho que vai pedir contribuição de todos. Vá lá, fale com um amigo, leve um adesivo. Mais para frente, a gente tem um projeto aí de funcionar as redes sociais para que a gente possa levar o Ciro não apenas para capitais. O Ciro está muito naquela questão dos universitários, dentro das universidades. Mas vamos levar para o interior, vamos levar para os povoados, para as comunidades. E isso é esse projeto. É para que a gente possa expandir esse PND para o país inteiro. Estou aqui à disposição, quem quiser tirar alguma dúvida, quem quiser pode também passar o meu contato, a gente conversa no WhatsApp, não tem problema. Nós todos Maravilha. estamos em torno de uma ideia, que é eleger o Ciro Gomes para que ele possa levar o PND para o Brasil e a gente possa realmente ter um país desenvolvido, né? Podemos desenvolver o país, tem emprego e renda para todos e um país mais justo, sem queira enriquecer os mais ricos e queira deixar os pobres à mercê com assistencialismo, como tem feito há mais de 30 anos. Pois bem, Amanda, a gente vai iniciar agora um momento de tirar dúvidas também, né? Porque como é algo novo para todo mundo e assim a mobilização era tão espontânea porque as ideias vão surgindo, a embaixada surgiu agora, é algo recente. E aí eu queria, por exemplo, vocês criaram aí, ou está sendo apenas você que está levando, ou vocês criaram uma coordenação, porque a minha Eu estava aqui pensando que a gente pode criar aqui uma comissão com pessoas responsáveis por algumas áreas, a mobilização, alguma coisa, para que a gente possa fazer, quem sabe, impressão de material, organização de alguma coisa relacionada a camisetas e tal, para que depois, a gente possa fazer uma mobilização não apenas no virtual, mas também de forma presencial. Como é que vocês organizaram a embaixada aí e se há necessidade de a gente criar uma comissão para iniciar esse trabalho?
Basicamente, o que a gente pede é que tenha um embaixador, um título, assim, sabe? Só para formalizar. E um suplente. Um exemplo. Ô, Amanda, eu tô afim de fazer uma embaixada aqui. Beleza. Quem é o embaixador? É o responsável. Uhum. Sabe? E quem é o suplente? É aquele que, na ausência do embaixador, né, que é do responsável, possa estar em contato com a gente. Mas, gente, a gente não tem essa formalidade de cargo. De como, se você quer montar uma comissão, você pode ficar à vontade. O que é que nós vamos oferecer a vocês? É o suporte. Um exemplo. A gente tem um companheiro lá no Tocantins que falou assim, poxa, PDT aqui não ajuda, né? E normalmente eu sou do PDT, mas tem pessoas que são de outros partidos. E a gente sabe que tem problemas com o partido PDT em vários estados, né? Verdade. Então, a conjuntura do partidário, igual você falou, é muito específica dependendo da região. Então, o que acontece? Ele, olha, eu estou aqui, o partido não me ajuda e eu quero fazer os adesivos. A gente fez uma vaquinha. E aqui a gente vai fazer adesivo, vamos fazer o orçamento. O orçamento deu tanto para o banner, tanto para os adesivos. E a gente faz, manda lá para ele, sabe? A gente está aqui é para ajudar. Quando a gente criou, quando a Fabiola criou esse movimento e nos convidou, foi para que a gente pudesse divulgar essa ideia. Claro. Então, vocês podem aí ficar à vontade para fazer como vocês quiserem. A gente não tem regras, não tem nada. A gente quer ajudar vocês ajudarem assim. Então, essa é a intenção, tá? Então, bacana. Eu tô dizendo, eu sei que, às vezes, pessoal, se vocês puderem, vocês mesmo, fazer suas vaquinhas. Olha, aqui no Piauí, você tá vendo o que é Ciro Gomes? A gente tem a infelicidade, Deus me perdoe, de ter o Ciro Nogueira. Então, se a gente falar agora é Ciro, tem muita gente que olha, Ciro Gomes. Então, a gente aqui no Piauí, a gente tem uma personalizada, sabe? A gente aqui no Piauí, a gente tem apoio do PDT, porque também eu faço parte do PDT. Mas cada local, ele pode fazer a sua forma. Se você quiser montar uma comissão, dá para, um exemplo, a Lisiane, você vai mobilizar o pessoal. Everton, você vai responsável por arrecadar um dinheiro para a gente fazer os adesivos. Tem o Vitor, você vai fazer o sonzinho lá no dia da embaixada. Então, assim, isso fica a critério de vocês. Nossa missão aqui é dar apoio para vocês, ajudar vocês, divulgar no site. Porque quando uma pessoa chegar assim, cara, eu vou lá no Maranhão, eu vou passar em Caxias. Eu tô aqui, onde é que eu posso ter um ponto de apoio? Onde é que tem a galera do Ciro aqui? Vou lá em Caxias, tem. Então, vou dar uma passada lá, vou buscar meu adesivo, ou então vou pedir para mandar. E por aí, então a gente tá fazendo uma rede de apoio ao Ciro Gomes no país. Essa que é a função nossa. Outra coisa, as embaixadas, a gente tava inaugurando, a gente tinha o Jubiliza, que a gente fazia militância todo dia 12. E agora, como o João Santana aí já tomou de conta, já tem muito Exato. Material, graças a Deus, muito material bom. Gente, compartilhem, curtam, comentem os vídeos do João Santana. Porque o cara, ele sabe e ele tá levando a mensagem de uma forma mais popular. Então, assim, agora a gente mudou para isso aí. Vamos fazer os locais físicos. Já a gente vai poder ir pra rua. Espero que todo mundo esteja vacinado. Vamos botar esse Bolsonaro para fora, tá bom? Então, assim... Hoje a gente mudou para essa questão das embaixadas, então a gente está fazendo isso dia 12. Então, tem muita gente se inscrevendo, oficializando. Eu te mandei o documento, não mandei? Tá? Sim. O documento. Sim. Preenche o formulário, porque é uma forma de oficializar quem vai precisar do nosso apoio. Eu já vamos pegar essas embaixadas, bota lá no site, para as pessoas poderem encontrar e vamos conversando. Exatamente, porque eu já coloquei no nosso grupo. Então, quem entrar no grupo, eu vou colocar novamente, porque entraram novas pessoas, e aí quem entrar já vai poder imprimir e aí fazer a preenchimento para que a gente possa começar a organizar, para saber quantas pessoas, né, para saber contatos e tudo e tal, para que a gente possa organizar minimamente um movimento aqui na cidade. Isso. A ideia é essa, vocês fiquem à vontade para vocês agirem como vocês acham melhor. Nós estamos aqui para dar suporte a vocês. É... A gente ajudando vocês ajudam sim. Essa é a nossa intenção. Com relação à questão das páginas, em cada lugar estão sendo criadas páginas para divulgação do material nas redes sociais, correto? Aqui eu acabei de criar o Facebook, e só falta criar agora o Instagram. Eu vou... Mais tarde devo... Ainda hoje será criado. Para que a gente tenha uma página local para difundir esse material. Esse material, a gente tem que ficar atento ao grupo do Agora é Ciro.
Ou ele vem mesmo pela página do Ciro, oficial? Lá no site do Agora é Ciro, você vai ver lá, adquirir material. Aí você baixa, tem um drive lá que tem todas essas logos, né? Do Ciro que você baixa lá e pode mandar imprimir, entendeu? Já com qualidade. Tem tudo lá. Então, tudo a gente está disponibilizando lá. Precisou de algum material, a gente joga lá no site, você tem acesso ao site. Tem Beleza. independência. A gente quer que as pessoas sejam independentes para elas poderem militar. Não estou dizendo, a nossa função aqui é os votos. E dia 12 de agosto, hoje é dia 12 de julho, dia 12 de agosto, a gente vai fazer mais inauguração das embaixadas, tá? Esse pessoal que está preenchendo o cadastro agora, a gente vai conversar com o nosso, ter um mês para conversar com eles, para eles viabilizarem as embaixadas. Salvo engano, parece que vão ser três embaixadas por estado. E essas embaixadas, elas vão dar suporte às delegações, a coisa, e no, nos Sim. interiores, né? Porque nas cidades maiores, a gente está pedindo que faça embaixada. Caxias é uma cidade polo, né? Eu espero que tenha em São Luís, mas se não tiver em São Luís. Hã? Inclusive teve um rapaz de São Luís perguntando por que Caxias tem e São Luís não tem ainda. Então assim, a gente saiu Você na viu lá? frente, gente. Ó, nós estamos fazendo história aqui, viu? No Maranhão. Então. São Luís não tem porque ninguém se disponibilizou. Então, Vamos ó. fazer o quê? Vamos ficar esperando? Não Não, vamos pode. tocar o barco. Então, Caxias saindo na frente, como sempre fez aqui. A nossa cidade, ela é uma cidade vanguardista e em vários aspectos. É uma cidade onde eu conheço muita gente politizada aqui. E assim, e a gente sempre que pode sai na frente no aspecto político. Na vez passada, na última eleição, poxa, foi uma mobilização muito espontânea. Eu tive que ir lá em Timon buscar o depoimento do Ciro. A gente não teve como. Agora sim, eu queria ver, Amanda, se a gente pode entrar em contato com a assessoria do Ciro, para que ele possa fazer mensagens. Porque eu acredito que isso pode ajudar no movimento. Mensagens direcionadas para determinadas cidades. Porque isso aí pode ajudar uma mobilização naquele lugar. Eu pedi para o assessor dele agora, mas ele ainda não respondeu sobre. Então ele tem muitos compromissos. Inclusive eu estou agendando uma entrevista com ele aqui na TV local por meio do assessor. O assessor disse que ele tem muita agenda ultimamente. A agenda está muito corrida. Só que ele não está podendo encaixar ainda a nossa, porque entre dar entrevista para a Bandeirante lá no sul do Brasil e aqui a gente tem que entender que ele tem que falar para o grande público também, né? Mas a gente quer trazer uma entrevista dele aqui para a cidade. Eu trabalho numa emissora local e eu quero viabilizar essa entrevista pelo Skype, para a emissora. Eu já formalizei o pedido. Esta agora ele atender agora, né? Pelo menos o assessor já disse, olha, teu pedido vai ser encaminhado aqui para a gente colocar. Só falta saber o dia, né, da entrevista. Então, mas eu acho que essa fala do Ciro, por exemplo, falando para Caxias e falando para o Maranhão, ela é muito forte. O Ciro teve mais de 4 mil votos aqui na eleição passada. É pouco para nossa cidade. A nossa meta aqui é, no mínimo, botar 20 a 30 mil votos para ele na próxima, essa agora. A gente vai trabalhar para esse número. Por quê? Porque nós estamos vendo uma brecha aí, está furando uma bolha que antes era intransponível, essa bolha. Hoje ela é possível de ser preenchida. A gente está furando as contradições que antes não existiam. Hoje elas são visíveis e a população começou a enxergar isso. E a cidade de Caxias, para onde eu vou? É incrível à medida em que eu passei a compartilhar a mensagem do Ciro na cidade, eu já estou sendo chamado Julimar Ciro, aqui em Caxias. Ei, Julimar Ciro Gomes, desse jeito. O que que é isso? A gente começou a perceber que as pessoas também estão se identificando. Algumas pessoas espontaneamente já estão compartilhando no seu, na sua fala. Na sua fala e no seu Instagram, no seu perfil do Facebook. Eu gostaria de abrir agora aqui para a plenária, para que fique à vontade, se apresente e assim diga também por que que está nessa do Ciro, né? Tá,
O que que agora está defendendo essa proposta, né? Ou por que que está se identificando, ou começando a se identificar, ou começando a escutar, mesmo que ainda não decidiu, enfim. Bom, gente, eu vou pedir licença aqui para me falar rapidamente, porque eu não vou poder demorar muito. Claro. Primeiramente, eu gostaria de agradecer aí o convite, né, do meu amigo aí, Julimar, e dizer que, para mim, é uma honra fazer parte de um grupo de pessoas que têm ideologias parecidas com a minha, né? Eu quero dizer que o meu apoio ao Ciro Gomes, ele é um apoio bem genuíno, por eu me identificar com a tese política dele. Mas antes de dar prosseguimento, eu gostaria de dar o bom dia para Amanda também, para todos presentes e principalmente para minha amiga aqui, Lisiane, né, que eu já conheço aqui na política, sempre ela fazendo parte aí do grupo do prefeito, como eu também faço parte. E assim, quando eu precisei dela, ela foi bem atenta comigo. E dando prosseguimento aqui, então eu tenho essa vontade genuína de apoiar o Ciro.